anh thanh niên phát tiền vàng mã cho đoàn khách Tây về làm kỷ niệm, phổ cập luôn cả văn hóa tâm linh cho anh em quốc tế châm trồ. Được đấy. Em sao mua chuột khích ôi chị nè. Đi nhây đồ đi papel. Sí, ese dinero es para un mundo espiritual, para nuestros antepasados. Sí, ellos ainda existen, sí, mas no otro mundo. Y a veces ellos precisan del dinero. No solo dinero, sino también una casa de papel o una moto de papel o un telemóvel de papel. Ter una nota como lembranza. Para nós, a economia americana é uma boa economia, pouca inflação, por isso imprimimos dinheiro para o nosso passado. $200 eu troco €200 a dólares por só $20. Drone. Aqui tem dinheiro vietnamita. Dinheiro. É. Eu sou muito rico hoje, né? Mas este não é o Remy, não é? Não é o Remy. Não é o Remy. Eu sou rico hoje. É a última nota. Até mais. Ok. Agora eu fico pobre. Obrigado. Khép thế nhỉ?